triste, angustiado. Dentro do peito, o reflexo do pecado. Foi tão somente o farrapo que sobrou. Deus, é muito triste um homem ser escravizado. Fazia pena contemplar o meu estado. Fui oprimido por carrasco opressor. Deus, cheguei aqui para pedir a tua ajuda. Eu não mereço, mas a vida continua. Eu quero pertencer a ti inteiramente. Da maneira que estou, eu levanto as minhas mãos pro céu. Isto é feito nesta hora. Eu confio na vitória, meu amigo verdadeiro. A esperança que restou, quero conhecê-lo bem melhor. Minha vida eu ponho em tuas mãos, Senhor, me mantém de pé. Este farrapo de gente faz no céu um cidadão. Senhor, me mantém de pé. Este farrapo de gente faz no céu um cidadão. Continua, eu quero pertencer a ti inteiramente. Deus, te conhecer pra mim foi a coisa mais bela. És o oásis que encontrei aqui na terra. Da maneira que estou, eu levanto as minhas mãos para o céu. Isto é feito nesta hora. Eu confio na vitória, meu amigo verdadeiro. A esperança que restou, quero conhecê-lo bem melhor. Minha vida eu ponho em tuas mãos, Senhor, me mantém de pé. Este farrapo de gente faz no céu um cidadão. Senhor, me mantém de pé. Este farrapo de gente faz no céu um cidadão.
pedidos foram feitos e ouviste, confortaste os meus anos, levaste cada lágrima sentida até o trono santo do bom Pai. E agora que já vão passando os anos, sofrendo tanta luta e desengano, que a sola sem cessar o peito meu, eu peço-te na vida o que mais quero. As provas com carinho, tuas mãos acariciam meu viver, seguindo entre soluços e sorrisos. Que já vão passando os anos, sofrendo tanta luta e desengano, que assola sem cessar o peito meu, eu peço-te na vida o que mais quero. Thank you.
Jesus Cristo, eu faço a minha oração. Olhando eu para o céu, vi grande estrela brilhando, ouvi Jesus me chamando. Descanso terá, ouvinte.
olhar. Ó vinte estrela divina, a minha alma salvar. A minha vida cansada, a meu Jesus entreguei. Deixei o mundo e a morte e a vida eterna eu ganhei. Ó vinde estrela, as minhas trevas brilhar. Ó vinde estrela divina, a minha alma
caminho e a verdade, que veio ao mundo pra trazer felicidade. Com grande amor ele comprou a minha alma e prometeu dar-me a eternidade. Com grande amor ele comprou a minha alma e prometeu dar-me a eternidade. Graças a Deus pela nossa salvação, graças a Deus podemos nos alegrar. Fomos lavados no sangue do Cordeiro e muito em breve em Sião vamos morar. Fomos lavados no sangue do Cordeiro e muito em breve em Sião vamos morar. Quase chegando, não desanimes com as lutas da estrada, pois muito em breve lá nas bodas do Cordeiro a grande festa estará sendo iniciada. Pois muito em breve lá nas bodas do Cordeiro a grande festa estará sendo iniciada. Irmão, já está quase chegando, não desanimes com as lutas da estrada, pois muito em breve lá nas bodas do Cordeiro a grande festa estará sendo iniciada. Pois muito em breve lá nas bodas do Cordeiro a grande festa estará sendo iniciada. Cause
primeiro eu quero abraçar meu Jesus e cantar esta canção. Santo, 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 santo é o Senhor. Deixarei este mundo de dor quando Cristo nas nuvens Criador, pois me fez conhecedor da sua.
graça de Jesus, meu Salvador. Cantarei, louvarei, bendirei ao Criador de todo bem. Com minha alma jubilosa cantarei, desde agora e para todos sempre, amém. Quando eu não tinha graça do Senhor, minha vida era vazia e sem prazer. Teu amor me surpreenda.
Você escolheu o caminho largo da vida, pensando em se divertir com as ilusões, vivendo os velhos tempos de Noé. Breve Deus vai requerer o que você quiser. Você está sendo filmado e não percebe. Em breve uma grande surpresa vai acontecer. Quando no banco dos réus você se assentar, então será da sua vida. Deus vai exibir com sua família. Você vai assistir, será vergonhoso ver você em pecado e no julgamento. Ser condenado, você esqueceu a lei dos 10 mandamentos. Piores pecados está praticando, pensando que nunca chegará o fim. Não se esqueças que tudo o nosso Deus está filmando. Se você, meu amigo, se arrepender, e se agora mesmo a Cristo aceitar, o filme será totalmente queimado. Juízo final, você vai se alegrar. O filme da sua vida, Deus vai exibir com sua família. Você vai assistir, será vergonhoso ver você em pecado e no julgamento.
aquece o coração. Só me alegro quando canto uma canção, uma canção que fala de amor e de amor que transformou meu coração. São os problemas que às vezes me entristecem, são os problemas que às vezes me aborrecem. Eu me apego a Jesus com muito amor e os problemas de uma vez desaparecem. Tenho é muito amor e muita paz, porém meu barco calmamente vai seguindo, depois da calma que o meu Senhor me dá. São os problemas que às vezes me entristecem, são os problemas que às vezes me aborrecem. Eu me apego a Jesus com muito amor e os problemas de uma vez desaparecem. Tenho é muito amor e muita paz, porém meu barco calmamente vai seguindo, depois da calma que o meu Senhor me dá. São os problemas que às vezes me entristecem, são os problemas que às vezes me aborrecem. Eu me apego a Jesus com muito amor e os problemas de uma vez desaparecem. Thank you.
és meu refúgio, nada temerei. Se as ondas rugem, eu não perecerei. Eu me escondo em ti, estou seguro ali, rocha bendita és tu. Se no alto mar estou a naufragar, olhando com os olhos da fé e a meditar em meu coração. Eu vi uma cruz sendo carregada e um homem cansado a cair no chão. Uma multidão que o acompanhavam, alguns com martelo e cravos nas mãos. Mas não vi ninguém que pudesse livrar aquele inocente da condenação. E quem carregava aquele madeiro era meu Jesus. E aqueles cravos eram pra pregar o Mestre na cruz. E a multidão que o acompanhava e os maus feitores. E não vi ninguém que manifestasse por ele o amor. Ele continuou a sua jornada em rumo ao Gólgota em sua missão, demonstrando ali todo o seu amor ao mundo perdido e sem salvação. Jesus amoroso não se maldizia, todos perdoava em seu coração, e somente assim podia trazer ao homem perdido esta salvação. E quem carregava aquele madeiro era o meu Jesus. E aqueles cravos eram pra pregar o Mestre na cruz. E a multidão que o acompanhavam e aos maus feitores. E não vi ninguém que manifestasse
aventureiro amor. Ele continuou a sua jornada em rumo ao Gólgota em sua missão, demonstrando ali todo o seu amor ao mundo perdido e sem salvação. Jesus amoroso não se maldizia, todos perdoava em seu coração, e somente assim podia trazer ao homem perdido esta salvação. E quem carregava aquele madeiro era o meu Jesus. E aqueles escravos eram pra pregar o Mestre na cruz. E a multidão que o acompanhavam e aos maus feitores